bora lá para mais um unboxing. São as Pudging Keycaps White, como tá aí na etiqueta. Foi uma keycap que a gente comprou do AliExpress. A gente pagou cerca de R$35. Bora que bora, vamos abrir isso aqui. Tá lacrada, vem tipo um torpedo. Torpedo é bom. Se for uma TNT aqui vai dar bom. Torpedo é bom, vai. Pronto. A gente aqui gosta de aproveitar o saquinho, pessoal, por isso que a gente tira com cautela. O planeta agradece, né não, pai? É verdade. Opa, legal. Outro pote de maionese muito chique. Pra quem viu os vídeos do Switch, veio com um potinho bacana desse aqui. Então essa aí são as keycaps famosas, as Pudging Keycaps. Peguei na cor branca porque o RGB da branca fica mais bonito. Então vamos fazer uma lambancinha aqui na mesa, vamos ver. Tá pegando aí, pai? Tá pegando. Pouca teca. Nossa, que isso, hein? Bom, Caramba, é muita teca. eu acho que não é uma boa ideia confirmar em vídeo se tá tudo certo, né? Não. Depois no vídeo que eu vídeo for de 2 fazer horas. é melhor. Mas a qualidade das teclas parece ser bem bacana. Ela é em double shot. Bem legal, hein? Tem que olhar pelas teclas que tem escrita. Pega aqui a tecla Delete, por exemplo. É, Não sei não, hein? Será? parece. Porque tem duas Não camadas. tá aparecendo no vídeo, não. Tá tudo Ela é branco. muito branca, é. Por isso que o RGB da branca é bom, porque ela até estoura. Mas ela parece em double shot, porque aqui notoriamente é um plástico diferente do de cima. Aqui o Enter em formato de botinha. Tá aí, muito legal. Eu achei bem bacana a qualidade das teclas. Sinceramente, pelo preço, me surpreendeu. Então depois a gente vai trazer um vídeo você fazendo a instalação das keycaps, A instalação das keycaps no teclado, é isso Boa. aí. Pra quem gosta de RGB, nossa senhora, o teclado vai ficar muito brilhoso. Verdade. Tem várias teclas também, depois eu vou organizar, mas tem tecla numérica, ó, o Enter do numérico aqui, por exemplo. Muito legal. Bacana. Tem também... É um conjunto completo, né, cara? É um conjunto completo. É um conjunto completo, é isso aí. Tá aí, muito Boa, legal. legal. Várias keycaps. Então, breve no canal, um vídeo mostrando a instalação das keycaps. Trocando isso? as keycaps originais do teclado da Pichau. Boa. Eu vou estar trocando. Fiquei muito satisfeito. Se eu soubesse, pelo preço que eram as keycaps, teria até comprado a preta também. A gente comprou a preta de um kit mais top, que tava falando que era PBT Double Shot. Em breve eu vou trazer pra vocês. Essa aí não tava falando que era Double Shot. Então eu não sei exatamente se o tempo vai dizer. É bom que eu consigo comparar. Isso. Porque eu tenho 2 teclados, já dando um spoiler, eu vou instalar uma em cada. Então essa mais barata eu vou instalar em um teclado que eu jogo e a outra eu vou instalar num teclado que eu digito. Então a gente vai conseguir saber exatamente o que vai acontecer, qual vai durar mais. Beleza. Obrigado você que ficou com a gente até o final. Com certeza. Deixa aquele like. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal para receber as notificações desses vídeos que eu falei e muito mais. Valeu, pessoal. Valeu, obrigado. gente. Um abraço. Um abraço. Obrigado e tchau, tchau. Valeu.